sabia que o deputado Diego Garcia está concorrendo ao Prêmio Congresso em Foco? O prêmio elege os melhores parlamentares do Congresso Nacional. Essa é a nossa oportunidade de reconhecer o brilhante trabalho que ele tem feito pelo Paraná e pelo Brasil na Câmara dos Deputados. Garcia é uma liderança ativa no Congresso Nacional que incansavelmente tem trabalhado na construção da política do bem. Congresso em Foco. Vote em Diego Garcia. Música.